Alô, meu povo! Por aqui o poeta dos caminhoneiros. Se afaste de pessoas negativas, pessoas que só enxergam um problema. Ah, eu vou para São Paulo arrumar um trabalho. Ah, mas São Paulo tá muito trabalho, você viu na televisão? Mais de 5 milhões de desempregados. Pô, cara, se eu tô indo para São Paulo, você tá dizendo para mim que eu vou ser mais um nos 5 milhões de desempregados? Você tá me deixando triste assim. Não escuta essas pessoas. Você fala para essas pessoas que vai comprar tal carro, essas pessoas dizem, ah, mas tal carro, se você for vender, você vai perder dinheiro. Cara, tô pensando em comprar, não tô pensando em vender. Ah, mas tal carro consome muito. Ah, mas a cor branca encarte. Ah, mas a cor preta mostra arranhão. O povo só é bom em mostrar defeito, em apontar defeito. Ninguém enxerga a qualidade. Ninguém acorda e diz, bom dia. Só queria dizer bom dia e queria dizer que você vai conseguir realizar seus sonhos. Ah, como assim? Ninguém acorda falando isso. Ninguém acorda dizendo, cara, vá atrás do teu sonho, não liga pro povo. É difícil alguém motivar, alguém dizer pra você, você vai conseguir. A maioria das pessoas não tentam, não conseguem, não querem. E quer colocar no teu coração a vontade de parar também. Elas não querem, quer que você também não quer. Não queira, né? Quer dizer. Então, não escuta essas pessoas, se afasta dessas pessoas. Fica próximo de pessoas positivas. Fala, não, cara, levanta a cabeça, vai dar certo. Fica tranquilo, amanhã vai dar certo. Isso não é frase clichê. Isso é pensar positivo. Isso é incentivar. A falar, não, cara, tá difícil, mas é assim mesmo, a vida é difícil mesmo. Se fosse fácil, não teria graça. Corre atrás do teu sonho. Quanto mais difícil, fica, mais perto da vitória tu chega. Quanto mais difícil fica, mais bonito a história vai ficar. Então, não desiste, é difícil encontrar alguém assim. A maioria das pessoas, elas só falam que não vai dar certo, que teu sonho é um sonho de maluco, né? Ah, eu quero comprar tal caminhão, tal casa, tal carro. O povo fala, você tá louco? Esse caminhão custa 160 mil. Você não tem praticamente nem onde morar. Como é que você vai conseguir isso? Porque primeiro as pessoas vão rir. E depois vão se perguntar, como conseguiu? Caramba, deve estar roubando. Porque conseguiu? Primeiro perguntam, né? Como conseguiu? Quer dizer, primeiro ri, né? Primeiro ri dos nossos sonhos. Primeiro fazem chacota. Primeiro dizem, ah, é um maluco, não sabe nem isso, não sabe nem aquilo, mas ninguém nasceu sabendo. A prática eleva a perfeição, né? Você já percebeu que um bebê, ele não nasce andando, né? Algum tempo, de acordo ele vai crescendo, ele vai engatinhando. Aí quando ele começa a engatinhar, ele começa a dar os primeiros passos. Só que você percebe que quando ele dá os primeiros passos, ele cai. Assim é a gente, assim é a nossa vida. A gente vai em busca do nosso sonho e no meio do caminho, no meio do trajeto, a gente vai cair diversas vezes. Mas o bebê, ele cai, a mãe vai lá e levanta ele, e ele anda mais um pouquinho, no outro dia anda mais um pouquinho, e daqui a pouco já começa a andar sozinho. Assim é a nossa vida. Diversas vezes a gente vai cair, mas tenha certeza que vai ter alguém que vai pegar a nossa mão, vai levantar e vai falar assim, vai de novo, e você vai de novo. Aí você vai cair. Aí a pessoa vai levantar você de novo e você vai aprendendo a andar sozinho. E você vai conseguir sua vitória. Deus vai te levantar todas as vezes que você cair. Não desiste do teu sonho por nada nem por ninguém. Por mais que esteja difícil, ah, mas minha família é simples. Eu vim de uma família humilde. Isso não é desculpa não, cara. Isso não é desculpa. Os maiores empresários do mundo veio de família simples. Eu não estou falando que porque ele veio de família simples você vai virar empresário e você vai virar milionário. Mas depende de você. Se você quer, você consegue. Você tem que correr atrás. Você tem que esquecer o que os outros falam negativo e se concentrar no seu objetivo.
né? Esquece os outros. Se concentra. Eu só vou botar um paracão dando uma olhada lá do bloco. Eu só vou dar mais um grauzinho nele. Depois de ontem, não vou me erguer. Só mais um grauzinho, porque a badana lá que eu encomendei lá é 1,52 m, né? 1,52 m de badana.